aqui, o mesmo elemento e a mesma modalidade se fundem com naturalidade. Fogo mutável. A Sagitariana e o Sagitariano. Compatibilidade, intimidade e sexualidade. 65%. Quando você pensa em dois parceiros de Sagitário em um relacionamento sexual, você pode pensar em dois adolescentes que acham tudo engraçado. Esta é uma relação benéfica, mas pode ser superficial e muito curta. Ambos os parceiros pensam muito, têm sua própria filosofia liberal e são facilmente reunidos em uma série de encontros de uma noite ou atividade sexual casual em que nenhum outro signo do zodíaco entraria. Sagitário é um signo mutável, fazendo com que ambos mudem com o menor vislumbre de um problema. E enquanto estiverem satisfeitos com a experiência irrestrita e libertadora, permanecerão tão íntimos quanto suas mentes permitem. O problema com o qual eles podem ter que lidar é a falta de emoção e profundidade em seu contato. Sagitário não costuma ser superficial, mas quando está com outro sagitariano, suas mentes os jogam em todos os tipos de direções diferentes. E não há muito espaço para emoções genuínas. Eles podem estar loucamente apaixonados, mas ainda falta consciência em seu contato emocional. Isso influenciará sua vida sexual e a tornará tão mutável quanto ambos. Mesmo que isso não afete sua satisfação geral, pode encurtar seu relacionamento e fazê-los entender que precisam estar com alguém diferente. Confiança, 99%. Que possível razão dois parceiros de Sagitário podem ter para não confiar um no outro? Eles se consideram os mais honestos de todo o zodíaco e terão a capacidade de se entender nesta honestidade. Mesmo que o signo de Sagitário tenha a tendência de demonstrar afeto por várias pessoas ao mesmo tempo, aproveitando tudo em abundância, quando dois deles se juntam, eles simplesmente não se importam. A única razão possível para o ciúme e a desconfiança nesse contato surge de outros indicadores pessoais na carta natal de ambos, e não do Sol no signo de Sagitário. Intelecto e comunicação, 99%. A alegria desse contato é algo que raramente alguém tem a chance de sentir, exceto um sagitariano com outro sagitariano. Quando eles encontram interesses compartilhados e descobrem suas convicções semelhantes, nada os impede de discussões excitantes e apaixonadas, nas quais é finalmente fácil para eles serem quem são. Um sagitariano realmente adora conversar com outro, e a menos que haja uma batalha de ego oculta entre eles, eles raramente ficarão com raiva ou frustrado por qualquer coisa que seu parceiro tenha a dizer. Cada sagitariano muitas vezes tem amigos nascidos no mesmo signo solar, porque ninguém mais pode entender sua natureza, apreciá-la e despertar sua criança interior como seu próprio reflexo. Quando dois sagitarianos se reúnem, sua paixão pelas coisas que fazem se multiplica. Enquanto não houver julgamento ou necessidade de impor sua vontade um ao outro, o tempo gasto juntos será incrivelmente valioso para ambos. Aqueles sorrisos que eles compartilham com todos neste planeta serão devolvidos na quantidade certa apenas por outro sagitariano. Emoções, 10%. Sagitário é um signo que nem sempre é descrito como emocional, mas, na verdade, seu regente Júpiter encontra o lugar de sua exaltação em Câncer, o regente de todas as emoções.
poderíamos dizer que o verdadeiro objetivo de todo sagitariano é encontrar essa paz emocional interior, encontrar o lar, sem fugir da dificuldade, da tristeza e de qualquer emoção que precise ser tratada. Cada sagitariano quer ser satisfeito e feliz sem intenção oculta, sem manipulação, sem desonestidade e sem quaisquer impurezas. Suas intenções são sempre boas e eles podem ajudar um ao outro a alcançar seus objetivos utópicos quando juntos. No entanto, quando esses dois começam seu relacionamento, eles entendem a positividade e o otimismo que compartilham com clareza, mas isso os eleva ainda mais do chão. Se alimentarem as incoerências e necessidades um do outro e fugirem de qualquer seriedade e realidade, podem realmente se perder em sua busca pelo amor. O problema desses parceiros não está na falta de amor, mas no apoio de várias direções que podem afastá-los de seus corações. Eles geralmente parecem precisar de um pouco mais de consciência para encontrar o amor que procuram. Valores, 99%. É maravilhoso ver dois nativos de Júpiter brincarem com suas convicções e compartilharem valores como se fosse a coisa mais comum na Terra. Mesmo quando eles se deparam com um desentendimento, há uma grande chance de eles rirem juntos e esquecerem em algumas horas. A positividade desse choque de dois sagitarianos ardentes é algo que pode superar qualquer valor previamente estabelecido. E eles se adaptarão facilmente um ao outro e encontrarão um compromisso perfeito, mesmo quando discordam. O valor mais importante que eles compartilham é o que ambos dão à liberdade de espírito e à bondade da humanidade. Quando eles encontrarem esse ponto de utopia compartilhada, não haverá mais nada que realmente importe. Atividades compartilhadas, 70%. Eles podem basicamente fazer qualquer coisa juntos, se conseguirem se encontrar. Eles são facilmente distraídos por várias coisas em suas vidas e não são muito fixos em seus acordos, buscando liberdade e compreensão um do outro. Quando eles se deparam com suas próprias fraquezas, sendo uma delas a falta de responsabilidade e confiabilidade, eles podem realmente ficar irritados e com raiva. Isso não é típico, mas é muito possível no caso de um deles não se ver em uma luz verdadeira que pode ser esperada de qualquer sagitariano. A melhor coisa que esses parceiros podem fazer é vigiar o mundo juntos, com base em um plano que deve ser respeitado. Nenhum outro signo do zodíaco pode entender sua necessidade de viagem, conhecimento, largura e distância. E isso é algo que eles devem compartilhar e multiplicar quando estiverem juntos. Resumo: 74%. Um sagitariano se apaixonará facilmente pelo outro, e seu relacionamento apaixonado pode mudar muito rapidamente. Como dois representantes de um signo mutável, eles se adaptarão facilmente, mas mudarão suas opiniões e sentimentos um pelo outro com a mesma facilidade. Isso nem sempre traz a promessa de um relacionamento de longo prazo, pois não há parceiro para ser a cola que os mantém juntos. Isso não significa que eles não vão gostar da companhia um do outro, encontrar muitas coisas para compartilhar enquanto estiverem juntos e rir como crianças enquanto estão no mesmo caminho. Se eles descobrirem a verdadeira felicidade de duas pessoas afetadas por Júpiter combinadas, eles podem perder o interesse em todos os outros signos do zodíaco e encontrar o ponto de equilíbrio necessário para mantê-los juntos em suas viagens
enquanto viverem.